Ali do, do, do vizinho ali não dá? Pega a mangueira lá, ó. Tá passando fogo, coloca a cara. É, vamos pegar a mangueira, ó. Olha lá. Vai jogar só respirar por cima. A mão aqui, ó, tá pesada. Não tem outra mangueira aqui? Alguém tem mangueira lá, não? Eu tenho ela, tá? Passa outra pra colocar. Não tem lugar pra colocar. Só vamos respirar aqui, ó. Tem de ligar essa outra casa, né? Cuidado. Tem alguém que tem uma escada lá? Não. Tem escada? Nossa, já tem. Eu não tenho lugar pra pôr. Tem? Já estica lá, ó, já estica lá pra mim, pega lá. Oi, vamos, pega aqui, ó.